Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil. Tudo bem com vocês, gente? Hoje eu estou aqui no condomínio Capão Ilhas Resort e eu quero te mostrar essa casa incrível de 320 metros quadrados, 5 suítes, mobiliada, decorada, automação, banheira master com hidro. Gente, a casa é sensacional, arquitetura contemporânea moderna, concreto aparente, LED, vista para o lago, automação, a casa já tem até câmera instalada, meu caro, e tem condição facilitar de pagamento. Eu quero te mostrar detalhe por detalhe, fica comigo nesse vídeo incrível que eu separei para nós, para você, né, a sua casa aqui na praia de Capão da Canoa. Vem comigo! Então, gente, olha só que interessante, tá? Esse é um sobrado de apenas 320 metros quadrados, mas é muito aconchegante, essencial, moderno, contemporâneo aqui, né, gente? Totalmente mobiliado, decorado, fachada linda, preta, com LED, concreto aparente, madeira, parede verde ali nos fundos, maravilhoso. Aqui, gente, na entrada já temos aqui a subida, tá, da garagem para dois carros coberta com pedra ferro aqui, gente, ó, isso aqui chama-se pedra ferro. Ali na entrada umas dormentes também, gente, ó, jardim de inverno, paisagismo lindíssimo, maravilhoso. Só para você ter uma ideia, aqui a porta de entrada, ela é com digital, gente, ó, você cadastra, ó, não deu, vamos ver. Cadastra o seu polegar ali, você pode estar abrindo a casa. Isso nós vamos cadastrar você, proprietário, né? Hoje nós vamos entrar pelo ladinho aqui. Olha só, gente, concreto aparente, ó. Lembrando que para fazer esses detalhes no concreto, gente, é muita mão de obra qualificada, porque isso é o detalhe da madeira, gente. Todos esses desenhozinhos são as madeiras. Olha que legal, né? E aqui a gente tem uma parede verde, gente, ó. Deixa eu te mostrar. Vamos botar a mão aqui. Não é planta carnívora, ó. Elas são artificiais, tá, gente? Mas deu um charme aqui pra casa, lindíssimo. Aqui do lado tem uma passagem, ela não encosta aqui, nem do lado de lá. Tem uma passagem ali, a casa do gás. Lá atrás tem um depósitozinho, vou te mostrar. Entrada de serviço também por aqui. E agora vem comigo, então, que eu quero te mostrar aonde você vai morar esse ano 2023. Então, quero dizer pra você, seja muito bem-vindo à sua casa aqui em Capão da Canoa, no condomínio Capão Ilhas Resort. Antes de começar a apresentar a casa, vou pedir para você deixar um like, se inscrever no canal. E agora eu quero te falar um pouco do condomínio, tá? O condomínio Capão Ilhas Resort fica na praia de Capão da Canoa, 120 quilômetros da capital Porto Alegre. É um condomínio com todo o serviço de náutica. Você pode ter jet ski, lancha aqui.
tem um clube na beira da lagoa, você pode acessar as lagoas que, na verdade, é um outro charme da nossa praia. Nós estamos praticamente numa ilha entre o mar e a lagoa. E pela lagoa você pode, óbvio, acessar o mar também por outros canais. Gente, olha que escada linda isso aqui, gente. Olha que demais. Isso aqui branco é concreto e por baixo aqui, gente, ó, e os degraus são de madeira, gente. Revestido com madeira, são concreto ali também embaixo. Lindo, maravilhoso. Cara, que arquitetura moderna junto aqui, né, um clássico, uma escada de madeira, na né, escada espiral com escada de madeira. Aqui embaixo nós temos já aqui uma poltrona, uma salinha de leitura, vamos se dizer assim, né, uma salinha de redes sociais hoje em dia, todo mundo até tá lendo pelo telefone, pelo tablet. E olha só que interessante, tá, gente? Aqui já de cara, tomada keypad com botãozinho, aperta um geral, a casa abre totalmente automatizado, você aperta um botão, ela abre. Isso aqui é o aquecimento do piso. Aliás, o piso é lindíssimo, tá, gente? É um piso polido, um por um, tá? Junta seca. Aqui a gente tem uma lareira a lenha, revestida de pedra pau. Essa pedra aqui é linda, maravilhosa. Parece uma pedra madeira ou pedra pau, chama aqui. E a lareira, ela tem um granito revestido aqui, gente, que é um São Gabriel escovado também, ó. Isso aqui, meu cara, é pedra por pedra que é colocado aqui, isso que fica lindo. Coloca o seu televisor aqui. Deixa eu te responder tua pergunta. Não tem problema, não vai esquentar teu televisor. A não ser que você vai ver tela quente, daí esquece. Ah, tô brincando, tá, gente? Olha só. Aqui tem duas poltronas, gente. Olha o tamanho dessas poltronas. E elas giram, gente, olha só. Seus filhos vão ficar girando o dia todo aqui brincando, né? Duas poltronas aqui, um armário aqui, pé direito alto. Olha que lindo, gente. E olha aqueles lustres diferenciados lá. Olha que top, gente. Parece lustre nhoque, né? Que coisa, né? Gordinho já pensa em comida. Olha só, gente. Aqui uma mesa de jantar, lindíssima, maravilhosa, para 8 pessoas aqui. Olha só, eu te mostrei uma sala linda, uma sala de leitura, mais as poltronas ali, uma sala de jantar, uma mesa de bilhar tá vindo pra cá. A casa tem que ter mesa de bilhar de gaúcho aqui, mesa de bilhar aqui tá vindo. Mais a cozinha lá, gente, mais a cristaleira aqui. 320 metros, você viu quantos ambientes tem aqui? Ó, ali tem um piso aquecido dessa área aqui, tá, gente? Ela é bem distribuída para não precisar ligar um onde você não vai usar, para não gastar energia. E por falar em energia, a casa já tem espera para placas fotovoltaicas, tá bom, gente? Então aqui a gente tem uma cristaleira, um espelho grande, duas cervejeiras aqui Electrolux, tá, gente? Ó, para você guardar a cerveja, seu vinho aqui maravilhoso. Vem aqui no cantinho, gente, olha que living sensacional, né? Então tem embaixo da escada o ambiente, a sala 2, a jantar 3, jantar ou almoço, você que decide, né? 3, essa parte aqui 4, mais o bilhar aqui 5, mais a sala de cozinha ali. Gente, tranquilamente 5 ambientes, até 6 aqui. E olha só os fundos da casa, gente, uma varanda linda, maravilhosa, com pátio aqui, gente, ó, com espaço, se você quiser botar uma piscina em concreto, tem. O lago tá aqui, essa é a quadra principal. E essa posição solar é uma das minhas preferidas. A frente da casa é para o sul, que pega o sol da tarde. E os fundos é para o norte, onde você bota a piscina com vista para o lago, sol o dia inteiro. O sol nasce lá e se vem até que assim. Não, gente, você não viu uma casa de Minecraft, parece, né? Olha lá, casa diferenciada, né? É uma arquitetura mais que moderna. É extraterrestre. Não, tô brincando, tá, gente? A casa é diferenciada, tá? Olha só, gente, ó. Que linda essa fachada aqui. Concreto aparente. Lá em cima também. LED também, gente, ó. De noite essa casa aqui é linda demais. E aqui do lado tem mais um paisagismo, ó, que já protege um pouco a privacidade se você botar a piscina. Aqui tem mais umas dormentes. Mais um depósito aqui. Espero para chuveiro. Arandelas aqui em toda a parte da casa também. É reboco de casquinha que a gente fala, né? O reboco riscado, que madeira. Casa sensacional, gente. E o proprietário está vendendo essa casa. Eu vou deixar o link aqui embaixo para você acessar nosso site. Ele estuda um parcelamento direto com ele, meu cara. Isso é demais. Ó, embaixo desses lustres aqui vai vir então a mesa de bilhar, tá? Quando você vier buscar a chave da casa, já vai estar aqui.
Olha que ilha mais linda, sensacional, gente. 246 poltronas de couro, lindíssimas. Olha só, gente. Bacana, né? Diferente. Aqui a gente tem, tá, gente? Uma ilha toda de mármore aqui. Um fogão por indução. Olha que legal. Não precisa de gás. A casa é casa moderna, né, gente? Tem gás, tá, gente? Tô brincando. Mas aqui é um fogão por indução, tá, gente? Aqui a gente tem uma calha, tá? Que isso vai servir para você colocar, ou pode ser uma champanheira, coloca gelo, coloca champanhe, ou coloca alguma coisa aqui que você possa usar. Alguém pode me dizer, me informar como seria melhor uso isso aqui? Aqui em cima já tem o exaustor com metalon aqui também, que mistura industrial com residencial. Aqui a minha esquerda, gente, uma churrasqueira. Olha só, tem uma porta aqui maravilhosa, gente, ó. Ó, tem espaço para chapa ali. É revestida. Olha só que interessante, é revestida até lá atrás com São Gabriel escovado, gente, ó. É outro capricho. Olha o detalhezinho, só aquele detalhezinho ali, gente, um pedacinho que foi colocado perfeitamente ali, gente. E aqui, meu cara, você também pode colocar um televisor. Ó, tem espera aqui para você ver os vídeos do corretor da praia ou ver os gols do Grêmio, né? Ou do Palmeiras, de São Paulo, não sei. Ó, aqui a gente tem a torre quente, forno, micro, mais armários aqui, mais armários ali, mais aqui embaixo também, mais duas gavetas grandes aqui, uma geladeira da LG aqui, gente. Eficiente Energy Saving. Ó, eficiência na energia. Linda, maravilhosa. Vamos abrir isso aqui, cara. Tô curioso. Nem sei como é que abre isso aqui. Ó, aqui, ó. Não. Aqui. Ó, olha o tamanho disso, meu caro. É geladeira vence na vida. Olha só, aqui tem um detalhe, tá, gente? Ó, tem um potezinho aqui, ó. Ó, aqui é termostato para você ligar o aquecedor de piso. Aqui tem mais armários na área de serviço. Aqui vai os junkers, tá? Para você colocar água quente. E essa porta acessa a rua que eu te mostrei lá no início do vídeo. Agora vamos conhecer então aqui a suíte térrea. Vimos aqui. Olha que lindo, gente, isso aqui. Essa é uma capa de revista, né? Olha só, aqui o lavabo, gente. Olha que bonito esse lavabo. Diferente, né? Isso aqui é um cinza. Acho que é um cinza cor bar escovado. Aqui, gente, um espelho meio desinforme, assim, né? E olha só, gente, que legal isso aqui. Gente, é um piso, tá? Cara, é tão perfeito que eu não vejo nem emenda. Parece que é um por um de cada hexágono desses aqui. Que legal, né? Aqui, gente, então é a primeira suíte, suíte térrea, a suíte que a gente chama a suíte do vovô, da vovó, né? Pode ser a sua suíte, sem problema nenhum. Aqui, então, é um branco absoluto, a torneirinha dourada. Ali também, gente, ó, o box com os detalhes dourados, chuveiro também dourado com nicho lá atrás. Aqui a gente tem uma cama de casal. A cabeceira aqui é estofada e com MDF, ó. Estofadinha, MDF aqui atrás. Inclusive tem um LED aqui, meu caro, que eu não descobri, mas até você vir eu vou achar ele. Aberturas automatizadas, aliás, a casa é toda automatizada, com apenas um clique você abre a casa. E aqui, gente, ó, um guarda-roupa, duas portas para você poder trazer suas coisas para cá e ficar de boa aqui, ó, bastante espaço. Gaveta. E agora vamos acessar a suíte lá em cima. Tem um detalhe para você que eu não te contei no começo do vídeo que eu vou te falar. A casa possui um home office e um cinema, ou um cinema home office, ou um home office e cinema. Vem cá, vamos subir ali em cima. Olha só, escada bem macia, bem leve, gente. Ó, dá para subir falando à vontade, não cansa. Que legal, gente. Que escada maravilhosa, linda, hein? Sabe que madeira é arte, né? Então, arte é madeira, artesanato, né? Olha esses lustres aqui, gente. Me diz, o que que não parece isso aqui? Parece uns champignon, umas azeitonas sem caroço. Alguma coisa assim. Ó, olha só, gente. Ah, não te preocupa, tá? Que ali tem uma cortina, se aperta o botãozinho, ela desce ali, desce aqui também. Foi aberta na automação pra gente acessar o imóvel. Aqui também tem outro termostato. Aquecimento do piso aqui. Vou te mostrar essa suíte aqui primeiro. Vem cá. Olha só, aqui também, já para aquecer o piso daqui. Aqui então uma cama de casal, cabeceira estofada,
tu fala também, gente, ó. Olha só. Guarda-roupa, duas portas, grande aqui. E olha só isso aqui, gente. Aqui tem uma abertura que ela é vidro do teto ao chão, do chão ao teto, tá? Dá aquela sensação de amplitude. Tela mosquiteira tá aqui. E tem mais um espaço. Deixa eu ver se consigo abrir aqui. Mais um espaço de uma floreira aqui, gente, ó. Pra você plantar aqui. Olha que legal. Plantar aqui alguma coisa. Os passarinhos vêm cantar aqui na janela pra você. Que ventinho bom, maravilhoso que tá tendo aqui. Ó, a telinha mosquiteira. Eu vi mosquito. Mosqueteiro, mosquiteira ou anti-mosquito. Ou anti-insetos. Ó, aquilo ali espera para ar-condicionado split, tá? Aqui então, gente, o banheiro da primeira suíte. Meio parecido com o outro. Detalhezinho tudo igual, praticamente. Lá em cima tem um nicho para botar alguma coisa lá. Gente, esses lustres aí estão me dando até medo. Mas tá bonito. Olha só, aqui tem um espelho, né? Que faltou prego para nós colocar pendurado aqui. É assim mesmo, tá, gente? Decoração, tá? Olha só, gente, que legal esse living, ó, pé direito alto. Você viu que 320 metros dá pra fazer muita coisa? Aqui tem, acho que é uma rouparia, deixa eu ver uma coisa. Ah, aqui, ó. É uma rouparia, gente, ó. Aqui, acho que abre do outro lado aqui. Ó, só uma mágica. Um clique. Aqui tem um CD também das caixas de TV. Você pode estar guardando as bebidas escondidas aqui também, porque aqui tem mais um frigobar, gente, ó. Olha que bonitinho, é novo, mas parece velho. Ó, que legal, né? Ó, aqui a gente tem uma mãe d'água e o Lula e uma mãe d'água, um polvo, não sei. Aqui. E olha só, gente, então vamos acessar a segunda suíte. Essa aqui que eu falei pra você, pode ser um home office, pode ser um cinema, mas na verdade é uma suíte que foi transformada. Aqui está o banheiro dela, um banheirinho mais pretinho. Aqui a gente tem então um sofá bem diferenciado, bem bacana, bem legal mesmo. Olha o detalhe, parece de couro, mas não é. Guarda-roupa, quatro portas aqui e coloca o televisor aqui. Agora eu quero te mostrar as duas suítes aqui dos fundos, que dá vista para o lago, que são muito lindas. Olha só. Aqui, então, seja bem-vindo à sua suíte aqui na praia de Capão da Canoa. Aqui nós temos duas cubas, torneirinha dourada. Aqui, espelho, três portas aqui também. Um box grande, gente, com um nicho grande, detalhe dourado, chuveiro dourado. Olha, tudo combinando com você. Você merece todo o ouro, toda a riqueza, né? Ó, aqui tem um close, gente, ó, pra você guardar suas roupas. Ó, bastante espaço, vou trazer bastante roupa, não tem problema. Ah, aliás, aqui faz frio no inverno e é quente no verão, tá? Tem todas as estações bem definidas. E essa aqui é a suíte, olha que cama linda, gente. Cabeceira estofada, deixa eu te mostrar aqui. Olha só, os lustrezinhos aqui também. Cabeceira tá aqui. E aqui atrás, gente, olha essa vista que você tem aqui do lago, gente. Olha que vista linda pro lago. Sensacional, né? Quando eu comecei a gravar o vídeo, o pessoal tava saindo aqui das obras, aqui do lado. Aliás, aqui o Capão Williams é um canteiro multi-universal de obra, né? Tem muita casa aqui sendo construída. Aliás, você investidor, procure a gente. Nós temos um terreno maravilhoso aqui para você construir e fazer uma casa para venda. Então, quando eu comecei, o pessoal tava em obra. Agora foram almoçar, tá um silêncio, gente. Tá tão bom aqui de gravar agora. Ó, olha só. Aqui a gente tem, então, um lugarzinho pra você colocar joia, pra você se maquiar, né? A gente tem uma penteadeira que fala, né? Espelho aqui com LED. Tem um mini camarim aqui, né? E eu não achei o botão pra acender esses LEDs do espelho aqui. Mas, quando você vir, eu acho. Ó, olha só, tem muito botão. Close, close, switch off, persiana. Vamos apertar aqui na persiana. Não baixou. Deixa quieto. Acho na automação. Olha só. Aqui então é a sua suíte master, seja muito bem-vindo à sua suíte master na praia de Capão da Canoa. Aqui a gente tem, gente, olha só que legal, deixa eu fechar aqui, tem um espelho, tá gente, aqui, e a gente abre ele e ele dá acesso diretamente ao seu closet aqui, olha que lindo, gente, muito espaço, tem que trazer muita roupa aqui,
Mais uma penteadeira com espelho, com LED, muito espaço que eu cabide para você, meu caro amigo, homem, botar seus ternos ou ali, pode ser ali também. Lugar para sapato aqui não falta. Aqui também, ali para você guardar suas meias. Eu já tô vendo onde é que eu vou guardar minhas coisas aqui, já tô imaginando para você, tá bom? Ó, isso aqui é só o close, tá? Olha que cama mais linda e aconchegante. Vai dizer que não parece uma cama da rainha, gente? Linda, maravilhosa, né? Esses lustres aqui, douradinho com branco por trás, ficou lindo, gente. Olha só. Calma. Bom, isso aqui é detalhe de gesso, tá? Tem o nome certo disso aqui que eu acabei me esquecendo. Se você souber, diz pra mim, tá? Olha só essa cabeceira aqui, gente, ó. Muito estofada, linda, maravilhosa. Vista pro lago ali, televisor vai aqui. Ali a gente tem uma vista pra sua banheira de hidromassagem. Vou te mostrar por aqui. Aqui é cuba. Duas aqui, gente, ó, do casal. Toda de quartzo branco também. Ralo linear aqui. Aqui também tem dois espelhos com LED. E olha que bonito isso aqui, gente. Olha que demais. Parece neoclássica isso aqui, gente. Essa banheira de imersão lindíssima. Ali você abre e enxerga o lago. Aqui você enxerga o seu cônjuge. Linda, maravilhosa, né, gente? Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui para te mostrar. Olha só. O vidro aqui, ele é boreal, então fica trancadinho. E você pode estar tomando banho aqui sem problema nenhum. Ninguém vai te ver, porque é por baixo aqui, né? Tá até a taça aqui com vela. Falta só aqui o vinho, espumante para você. A gente providencia, é só você agendar, marcar com a gente. Vim buscar a chave que vai estar tudo pronto, presente para você dar para sua esposa, né? O que que você acha? Eu quero finalizar esse vídeo aqui mostrando essa vista maravilhosa aqui do lago. E quero te dizer, se você tem um imóvel à venda, fale com a gente, pode aparecer aqui no canal. E muito obrigado por mais um vídeo que você viu até o final. Deus abençoe seu dia, sua semana, te dê saúde, te dê muita paz, prospere seus negócios. É o meu desejo, o desejo da nossa equipe. Um grande abraço, seu amigo Diego Rodrigues. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais. Tchau.